eu sou José Marques, você está no interview do Festa Eventos TV e hoje eu converso com a doutora Cida Arroio. Ela fundou uma associação que beneficia muitas pessoas aqui na nossa cidade. Eu gostaria de saber, doutora Cida, o que motivou você a criar a BREC? Há muitos anos atrás, há mais de 27 anos atrás, eu como nefrologista, envolvida com os pacientes, os renais crônicos são muito carentes, 90% deles são carentes. Naquela época, nós não tínhamos SUS, né? E a condição da hemodiálise era muito nova ainda no mundo. Tá? Que época que era isso? 1981, 82, por aí, entendeu? O que tínhamos naquela época era simplesmente uma máquina que foi o início da máquina para hemodiálise, uma marca arcaica, né? E com o coil, que era o rim artificial grande, então você tirava muita sangue do paciente para passar pela máquina, ou seja, era muito ruim o tratamento. E os pacientes... Judiava muito dos pacientes, e esses pacientes não tinham acesso, não tinha posto de saúde, não tinha medicamentos. Então eles tinham que fazer hemodiálise, praticamente, às vezes era várias vezes por semana, não era 3, 4 vezes, porque não era suficiente, eles tomavam um pouquinho da água, passavam mal, corriam lá no HU. E a tecnologia também não é como é hoje, não, né? Não tinha recursos nenhum. E esses pacientes precisavam de medicamentos, precisavam se alimentar bem, precisavam ir, principalmente, fazer hemodiálise, tinham que pagar ônibus. E eu perdia muito paciente. O paciente, às vezes, chegava de madrugada no domingo. Por que você não foi, ó, doutora? O cara jogava ele lá no HU, porque não tinha dinheiro para comprar o vale-transporte. E se não tratar, morre. Tem, morre, né? E ele falava assim, olha, eu tenho que dar arroz, tenho que comprar arroz e feijão para meus filhos. O que eu escolho? Ou eu vou fazer o tratamento, compro o vale, ou eu dou arroz e feijão para meus filhos. Então, e você convivendo com aqueles pacientes, você não convive uma vez a cada mês, a cada 3 meses. Eu vi esses pacientes praticamente 4, 5 vezes por semana. E me envolvia muito com a família também, os problemas familiares decorrentes daquela patologia são complicadas, sabe? Que é isso? Aí, falei assim, poxa vida, um dia conversando com as minhas amigas, falei, a gente tem que fazer alguma coisa de bom nessa vida. Nós não podemos passar por aqui sem fazer nada. Que tal se a gente montasse uma associação para ajudar esses pacientes enquanto aguarda o transplante de rim? Porque na época eu já fazia transplante de rim. A gente mandava os pacientes para São Paulo, para Curitiba. E aí começou-se, assim, uma associação amadora, com amigas. E aí eu comecei a fazer festa todo mês para arrecadar recursos. Para poder comprar cesta básica, para comprar vale transporte, para comprar medicamentos que não tinha posto. Os pacientes usam remédio... E não tinha uma sede, era uma casa alugada, como é que era? Era uma salinha que eu consegui emprestado da clínica, entendeu? E hoje, como é que funciona a associação? Poxa, passamos por várias etapas, né? A dificuldade muito grande foi eu poder conseguir um terreno para construir, né? Primeiro que o terreno tinha que ser mais ou menos central, perto de ponto de ônibus. E aí, com muitas dificuldades, com ajuda, nós conseguimos ganhar um terreno do governo do estado. Depois... A luta para começar a construir... Aí foi emendas, conseguimos emendas parparlamentares, para 3 emendas para a gente completar aquela sede hoje, que realmente... Que é maravilhosa. É maravilhosa e que já está pequena, viu, Zé? Quantos profissionais participam do projeto? 15 profissionais que a gente tem, sendo direto, que tem alguns voluntários, né? E muitas pessoas que realmente participam assim, às vezes, de forma espontânea, mas não é com muita frequência. Tá certo. Vou deixar uma pergunta no ar, doutora, para quem está lá em casa saber como percebe que se tem a doença renal, ou um familiar, ou um amigo, né? Mas você vai responder logo após o nosso intervalo. E vou dar o nosso intervalo, continuo conversando com a doutora Cida Arroio. E quais são os sintomas para a pessoa perceber que tem a doença?
Olha, depende da causa, depende da patologia que leva à doença renal crônica. Então, tem várias patologias. Mais frequente é o diabetes e a hipertensão, que é realmente são as patologias de risco que a gente está dando muito enfoque. A diabetes não tratada e a hipertensão proporciona... E provavelmente vão evoluir com uma lesão renal que pode acabar deteriorando totalmente a função e ele precisar fazer hemodiálise. Agora, os sintomas são decorrentes da doença de base que ele tem, decorrentes da hipertensão, decorrente do diabetes, e tem outras patologias associadas às infecções do trato urinário de repetição, cálculos renais, tem as... sobrecarrega o rim, é isso? Podem levar a lesão da arquitetura renal, que a gente fala. Na verdade, o que é? Os rins são formados, são múltiplos novelos de capilares. Capilares são artérias fininhas, onde por ali passa o sangue, né? A média é em torno de 100 a 120 ml de sangue por minuto passa pelos rins, e os rins filtram esse sangue. Então, eles filtrando esse sangue, eles tiram as toxinas, eliminam tudo que é toxina que tem que sair, tá? Resultado do metabolismo das células, e controla, eu falo que é o nosso computador, Zé, porque aí ele controla a quantidade de cada eletrólito, quantidade de sal, de água, de potássio, de magnésio, de ácido, ele controla realmente tudo. É o nosso computadorzinho, é o rim. Vamos para mais um pequeno intervalo e logo em seguida você vai saber como se prevenir dessa doença. Voltando ao nosso intervalo, conversando com a doutora Cida Arroio, eu queria saber, doutora, como a gente pode se prevenir dessa doença? Você está fazendo uma pergunta fundamental que eu gostaria de esclarecer à população. Março, a gente comemorou, dia 13 de março, Dia Mundial do Rim. Mas não é só o dia específico, a gente tem feito realmente um trabalho de conscientização da população na prevenção da doença renal. E culminou exatamente com um decreto, uma portaria nova do Ministério da Saúde, que a Sociedade Brasileira de Nefrologia e a Associação Brasileira dos Centros de Diálise e Transplante têm lutado há muito tempo para a gente fazer não só o tratamento curativo, a hemodiálise, mas também fazer a prevenção. Porque acontece que chega para o nefrologista o paciente já com a insuficiência renal terminal, quando está com a filtração glomerular abaixo de 15%, e aí a gente não tem muita coisa para fazer, a não ser cuidar dele enquanto está fazendo hemodiálise. Agora, com essa portaria, o que ela regulamenta? O cuidado ao paciente renal crônico. E de que forma vai ser feito isso? Ainda não está... Saiu a portaria, mas precisa que a Secretaria de Saúde do Estado e do município regulamentem tudo isso. Então, mas está a caminho. Está a caminho. Hoje, inclusive, saiu uma nova portaria, uma complementação, acrescentando mais exames para que a gente possa ajudar no diagnóstico e no tratamento desses pacientes. Então, seria o seguinte: a atenção básica, o posto de saúde, faria uma triagem desses pacientes que tivessem uma alteração da função renal com uma creatinina acima de 1,5, 2. Já dá uma atenção especial. Exato. Ali. E principalmente os pacientes de risco, os hipertensos e os diabéticos, seriam encaminhados para os serviços que estão credenciados para fazer esse atendimento ambulatorial. Então, lá eles seriam acompanhados, dependendo da lesão que está, a cada 3 meses, a cada 6 meses, uma vez por ano, mas seria acompanhado por um nefrologista. Porque, Zé, a gente não pode realmente curar aquela doença renal, aquela lesão crônica, porque, infelizmente, não existe droga ainda que cure a fibrose, que ela progride. Que ela ocasionou. Nós temos meios de retardar essa evolução para a insuficiência renal crônica terminal, quando ele vai para a hemodiálise. Então, às vezes, a gente consegue retardar 5, 10, 15 anos
Tá? Muitos pacientes, eu tenho pacientes que há muitos anos fazem acompanhamento e até hoje não precisaram fazer hemodiálise. Porque a gente tem como realmente usar, prevenir com drogas específicas e orientar o paciente. Principalmente esses pacientes hipertensos e diabéticos não podem fazer uso de algumas drogas que são nefrotóxicas. Que acaba prejudicando. Especialmente os anti-inflamatórios, que são receitados igual água com açúcar na farmácia. Isso são conserta de um lado e estraga do outro. Realmente. Então, isso, os anti-inflamatórios são remédios que prejudicam a função renal. Bem, tem tratamento, então, anteriormente da pessoa ficar com a doença, ou quando ela já está em menor grau, tem a hemodiálise, também tem o transplante. É comum fazer transplante? É fácil ou é muito complexo? O transplante, sim, não é complexo. A cirurgia é simples. Não precisa tirar os rins, raramente há necessidade de retirar um rim. Coloca-se um rim, geralmente na fossa ilíaca direita aqui, e o paciente usa o remédio, medicamentos e imunomoduladores, que para evitar a rejeição, que é controlado pelo nefrologista. O problema maior são as doações, né? Primeiro, a gente tem que escolher o doador vivo. O paciente que tiver doador vivo relacionado, que a gente familiares, pais, irmãos, né? São de preferência. A compatibilidade alta? Com compatibilidade maior, lógico. Certo. A chance de perder esse rim é menor. E a sobrevida do enxerto é maior. Se ele não tem o doador, ele tem que entrar na fila do transplante. Tá? Aí já que complica um pouquinho mais. Olha, as filas nos grandes centros têm caminhado muito. Tem sido rápidas até, mas o problema é que o número de pacientes na fila é muito grande, tá? Porque o número de pacientes que entra em hemodiálise hoje está assustador. Hoje nós temos mais de 100 mil pacientes no Brasil fazendo hemodiálise. E a pessoa que doa, ela tem uma vida normal? Tem uma vida normal. Porque tem gente que pode ter um preconceito da pessoa que vai doar, vou ficar sem, não vou ficar... Não. Tem uma vida normal... Eu falo que Deus deu um rim, só dois rins, eu acho que geralmente para um doar. Porque tem paciente que nasce com um rim só. A lógica, não é todo paciente que pode ser doado, não é toda pessoa que pode doar um rim. Tem que não ter nenhuma patologia de base, principalmente hipertensão, diabetes, alguma doença sistêmica, outra. Tá? Tem que ser uma pessoa saudável. E aí ele vai fazer controle anual da função renal, controle normal. E vai cuidar. Tá? Agora, Zé, eu quero falar importante... que hoje a central de transplante aqui no Mato Grosso do Sul, ela é muito bem controlada, ela é muito bem regulamentada e é muito importante que o paciente entenda isso. Quem é responsável pela central de transplante é a Secretaria do Estado, tá? Então não existe interferência de médico nenhum. Tá? Funciona. E existe uma fila, inclusive controlada até pelo próprio Ministério Público. Tá? Então, os pacientes não têm perigo de querer um passar na frente do outro. É lógico, quando tem rim para oferecer, eles não chamam só um, dois. Né? Eles chamam uma fila, exato, para ver qual que está mais compatível, porque você vai doar, você vai colocar um rim que tem uma compatibilidade de 25% no primeiro da fila, sendo que no quinto ele tem uma compatibilidade de 50%, 70%. Sim. Então, você entendeu? Então, agora, o único problema é que realmente aqui em Campo Grande nós teve uma... parou, né? A Santa Casa está retomando, está criando uma nova central, uma nova... um centro, estão credenciando de novo um outro grupo para reiniciar o transplante dos rins. Por enquanto, então, aqui está parado. Tá certo. Vamos para mais um intervalo e logo em seguida você vai saber como você pode usar os serviços da associação. Voltando ao nosso intervalo, você está no interview do Festas Eventos TV, uma entrevista à doutora Cida Arroio, falando sobre a Associação dos Renais Crônicos aqui da nossa cidade. Eu gostaria de saber, doutora, como é que as pessoas que têm necessidade de usar o serviço da associação podem fazê-lo? É simples, é só procurar a associação,
né? E lá ele faz um cadastro, ele passa pela assistente social, que vê as condições de vida do paciente, da família, tá? E lá ele pode se beneficiar de várias coisas, desde cesta básica, de medicamentos, tem profissionais ali, um trabalho multiprofissional de fisioterapeuta, terapia ocupacional, tem dentista, tem consultório odontológico, psicólogos, nutricionista, que é fundamental no paciente. A alimentação é tudo, né? Porque hoje o paciente não pode comer em excesso de proteína, mas também não pode ficar sem comer proteína, senão ele fica desnutrido. Ele ficando desnutrido... Tem que ter um equilíbrio aí, exatamente, né? Então hoje a nutrição, a orientação nutricional, no caso da doença renal, é fundamental. É fundamental. Doutora, paga alguma coisa para usar os serviços da associação? Não, de maneira nenhuma. As pessoas vão lá... Quem quiser fazer doação espontânea pode fazer, mas não existe isso do paciente pagar, não tem não. Tá certo, e minha última pergunta para encerrar a nossa entrevista é de que forma, né, as pessoas podem ajudar a associação. A senhora já falou que quem quiser doar pode doar, mas as pessoas que estão assistindo também e que estão bem de saúde, né, podem ajudar também, né, e muito. Com certeza, Zé. Eu acho que é muito importante a sociedade se movimentar e ajudar as associações beneficentes. Hoje, a associação beneficente, que é o terceiro setor, é comandada principalmente pela sociedade, né? Que são ONGs que não têm ligação, às vezes, não têm ligação nenhuma com o governo, estadual, federal, municipal, e se... ajudam muito. Vou dar um exemplo, a ACC, a Pestalozzi, Educandário, a PAI, são associações maravilhosas, como a BREC. A BREC, a gente tem 27 anos, já saiu na revista Veja, tem uma credibilidade, assim como todas essas associações, e é muito importante a sociedade se mobilizar e ajudar. Não custa. O que, que é um pouquinho por mês? Não vai nem sentir falta. E aquele 10, 20 reais que pode ajudar uma associação faz uma, né, diferença brutal para um paciente, né? Para qualquer uma associação dessa. Porque não é fácil tocar uma associação beneficente. É pedir, é pedir. E não continuar é pedindo. E cuidar, não é pedir. Doutora, obrigado pela entrevista. E eu quero lembrar que o interview... do Festas e Eventos vai ficando por aqui, mas eu te encontro numa próxima. Até lá.